gente, eu sou o Johnny, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, gente, é o seguinte, hoje estamos aqui para trazer mais um episódio daquela nossa série linda e maravilhosa, Johnny Aventureiro. Mas então, gente, se vocês gostam de Johnny Aventureiro, vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal, ativando o sininho e também comentando aí embaixo o que vocês acham da série, ok? Lembrando que no meio do vídeo eu sempre falo uma hashtag pra vocês comentarem nos comentários. E quando eu falar isso e vocês comentarem aí, eu vou deixar o coraçãozinho, ok? Então, gente, eu quero perguntar logo de início aqui pra vocês se vocês querem um cantinho dos inscritos. Se vocês quiserem um cantinho dos inscritos, eu vou providenciar o cantinho dos inscritos aqui, tá bom? E os três primeiros que comentarem nesse vídeo no próximo episódio já vai pro cantinho dos inscritos, ok? Mas bom, gente, vocês já devem ter visto aí pelo título o que a gente vai fazer hoje, não é? Hoje a gente vai fazer uma porta, o ganso, só que eu vou fazer amarela, né? Porque amarela é mais chique, mais bonita, entendeu? Mas então, pra gente fazer a porta ao ganso, a gente precisa de obsidian, que eu já peguei. De diamante a gente tem de sofre, de iron também. Só que a gente vai precisar disso. Eu já peguei alguns Ender Pearls pra fazer isso aqui, só que isso aqui é o mais difícil. Só que a gente tem que ir em fortaleza pra matar isso aqui, ó. E nas fortalezas do Nether. Mas simplesmente eu, ó, já peguei aqui uns Ender Pearls. Vamos botar aqui. Esse ouro já acabou, vamos botar ele aqui dentro também. Então, né, eu já peguei algumas coisas aqui e eu vou acabar fazendo porta. Vou fazer ele um pouquinho longe de casa pra não ficar fazendo barulho, ok? Vamos aqui, ó. Eu vou fazer logo ele aqui, tá bom? Depois eu decoro o lugar onde vai ficar o portal, tudo mais, pra ficar bonitinho, tá bom? Então, vamos quebrar esse aqui. Porque esse aqui tá atrapalhando a gente, né? Vamos quebrar. E eu acho que tá um pouquinho alto. Deixa eu abaixar mais um pouquinho. Boa, muito bom. Tá, se eu não me engano, é 3 embaixo, assim, e vai subindo, tá bom? Aqui, vamos aqui. É 1, 2. Eu acho que aqui do outro lado também é assim, tá bom? Vamos colocar 1, 2. Eu acho que é mais um, hein? Deixa eu ver. É mais um. É aqui. Eita, calma, eu preciso subir aqui. Jump. Eita, zoa, calma aí. Vamos botar esse aqui. Boa. Acho que a gente sobe mais um aqui e fecha. Nossa, tomei ter certeza. Tá certo, muito bom, vamos aqui. Agora a gente precisa fazer um isqueiro, né? Porque o isqueiro é um pouquinho difícil conseguir, né? Mas aqui, ó, aqui já tem cascalho. Tomara que venha na primeira. Aê, velho, muito bom. Deixa eu botar esse aqui. E aí, velho, agora a gente precisa de um iron. Tem um iron aqui? Não, teu iron. Pô, gente, calma aí. Eu vou fazer o isqueiro. Eita, eu vou fazer o isqueiro e vou lá naquele lugar onde a gente lutou contra o Mantis, né? Ó, já fiz aqui algumas coisas. Vamos botar aqui no baú. Porque a gente vai usar isso, tá bom? É, vamos botar esse aqui também. Eu preciso de um iron, tá? Um iron aqui. A gente vem aqui. E aqui. Pronto, muito bom. Então vamos botar esse aqui no baú. E vamos lá dar uma olhada no lugar do Mantis lá, né? Que eu batalhei lá e tudo mais. E pronto, eu peguei os ouros tudo que tava aqui, vocês viram, levei tudo pra lá. E eu quero isso aqui, gente. Isso aqui vai servir muito pra gente fazer uma coisa muito legal, sabe, assim, de boa. Eu acho que eu vou fazer um spawn, uma mob trap desse bicho. Ih, que barulho foi esse? Como se tivesse quebrado alguma coisa. Ah, foi o castor aqui, ó. Gostosinho. Tá, eu quero fazer um spawn de mantis pra gente conseguir bastante daquele minério lá, pra gente fazer a espada de ultimate, né? Tá, eu acho que eu já peguei tudo que eu tinha que pegar aqui. Vamos voltar lá pra casa. Boa, muito bom. Vamos botar esse aqui no baú. Boa. Deixa eu ver. Tá, eu pensei que tinha alguma coisa. Tá, vamos ver aqui que eu posso levar lá pro Nether. Deixa eu pegar essas coisas aqui e botar no baú. Eita, velho, calma. Porque isso aqui a gente não vai derreter nada agora e tudo mais, tá bom? Vamos ver o que a gente pode levar lá pro Nether. É, só pedra. Vamos levar pedra. Vamos levar pedra porque você sabe, né? Lá no Nether, pedra é escasso. Vamos aqui. E vamos pegar isso aqui. Boa, vamos lá no Nether agora. Porque a gente precisa achar uma fortaleza, tá bom? Vamos aqui. 3, 2, 1 e pum. Nossa, velho. Vamos lá. 3. Calma aí, gente. Eu vou fazer um negócio aqui. Pra ficar mais bonitinho, né, velho? Calma. Vamos quebrar esse aqui. Vamos entrar no portal aí. Ó, ficou até legal agora, né? Agora vamos! Tantaran, vamos pro Nether. Bom, gente, eu voltei aqui e parece que a gente já tá. Eita, calma. Ah, nossa, como assim aqui no Nether tem gelo? Olha, o que é isso? Olha, cogumelo, velho, que da hora. Olha, gente, parece que a gente já nasceu na fortaleza. Vamos marcar aqui, né, porque a gente é desse, a gente marca. Portal.
Muito bom, vamos botar um roxinho, né, porque é a cor do portal. E safe. Ok, vamos dar uma exploradinha no Nether. A gente já viu que tem... Eita, isso aqui é nuvem. A gente já viu que tem umas coisas diferentes aqui. Tipo isso aqui que é cogumelo, velho. Que da hora. Tá, a gente já... É brincadeira que a gente já nasceu numa fortaleza, né? Vamos quebrar isso aqui. Vamos ver se dá pra gente achar... É, acho que por aqui não vai dar não, né? Mas por... vamos ver se a gente acha aquela areia do Nether. Olha, isso aqui é diferente também, ó. Tá, vai. Ah, então, olha o bicho aqui, ó. A gente já achou aqui a areia. Vamos pegar ela. Pode precisar de três. Então, olha que esse bicho não tá aqui. Que... Nossa, já faz tanto tempo que eu não vim no Nether, velho. Que da hora. Então, eu tenho uma pedra aqui comigo. Vamos levar. Vamos subir por aqui, ó. Calma. Ainda bem que a gente tem essa armadura super forte, né? Vamos aqui. Vamos procurar esses esqueletos. Ih, ó, tem mais cogumelo aqui. Vamos ver. Deixa eu ver. Esses cogumelos devem servir pra algum... Olha, tem árvore no Nether. Como assim, velho? Eita, que isso? Nossa. Que estranho. Tá bom, né? Vamos aqui. Vamos dar uma exploradinha. Que isso? Nossa, tem bastante coisa diferente, né, velho? Caramba. Parece que eu não venho no Nether há mil anos, né, velho? Olha. Calma. É, por enquanto eu não tô achando nada. Parece que esse Nether é meio fajuto. Eita, bichinho, olha o tamanho daquela aranha. Nossa, ela deve ser forte. Ah, nem é. Nossa, é assim, pera. Calma. Ah, ela dropa as pequenininhas, tá bom. Olha, mas ela, olha. Calma, pera, deixa eu pegar essas coisas aqui. Se eu não me engano, com essa, como é que eu... Eita, calma. Se eu não me engano, com essa T aqui dá pra fazer alguma coisa, deixa eu ver. Flame. Isso. Ah, não tá aparecendo nada. Tá, depois a gente pesquisa isso aqui. Depois a gente vê tudo direitinho lá na nossa casa, ok? Vamos aqui, vamos procurar. É, então, né? Esse Nether é meio fajuto, velho. Eu pensei que ia ter os esqueletinhos lá e tudo mais. Na verdade, essa fortaleza é fajuta, né? Bom, vamos dar mais uma explorada, né? Porque a gente não viu ela toda. É, a gente tava vindo pra cá. Mas caramba, velho, tô impressionado com aquela aranha. Tamanho dela e tal. Ah, aqui, gente, aqui desce, ó. Não tinha visto isso. Ah, muito bom. Olha, que isso? Nossa, é um cavalo, mano. Um cavalo de fogo. Tá, vamos pegar. Olha, a gente já viu coisa nova, hein. Será que tem alguma coisa aqui pra dentro? Vamos abrir. Acho que não, hein. Tem gas. É, não tem nada aqui. Tá, vamos dar mais uma exploradinha. Bom, gente, eu vou dar um corte aqui, que se eu achar alguma coisa de interessante, tipo, o que a gente vai procurar, eu volto, beleza? Bom, gente, é o seguinte, eu tava dando uma olhada aqui no minimap, né, mano? E é o seguinte... Eita, vai nascer muito bicho. Então, é o seguinte, eu sou muito burro, não dava pra ver que no minimap dava pra ver os mobs, tá ligado? E aqui pra baixo tem muito mob. Eu vou abrir esses baús, né? Olha, ele dropou uma coisa aqui diferente. Deixa eu ver. Eita, tá me batendo. Calma. Quer saber o que é isso, gente? Calma aí. Tá, eu não sei o que é isso. Tá. Olha, tem mais pra cá pra baixo. Dropou? Nossa, velho, nenhum tá dropando, velho. Eu tô ficando triste. Eu acho que tem que ser com a espada de diamante normal, velho. Calma. Boa. Ah, tem um aqui. Calma. Vamos pegar. Pegar tudo. Pelo menos a gente pegou um no baú, né, velho? Calma. Vamos ver aqui. Caramba, velho. Só tem isso, velho. Aqui. É, só tem isso, gente. Ih, eu tô com fome. Deixa eu comer alguma coisa. Assim, ainda bem que essa armadura é forte, né, velho? Porque senão... Bom, gente, eu vou dar uma olhada pra ver se... Olha aqui, ó. Tem... Nossa, tem... Não, pegamos. Pegamos. Olha, parece que esse dropou mais uma. Cadê? Não, não dropou, velho. Que raiva. Nossa, mas a gente já pegou tudo. Vamos vazar daqui, velho. Nossa, ainda bem que tava ali no cantinho, mano. Eu não tinha visto, velho. Eu passei ali duas vezes procurando e não vi. Olha, tem esse rato de fogo. Mano, né, tá muito estranho. Vamos voltar pra casa? Porque, né, a gente precisa fazer essa porta gun, mano. Vamos aqui, a gente precisa descer aqui. Nossa, eu vou morrer. Nossa. Bom, gente, eu voltei aqui. É o seguinte, meu mapa tinha crashado, velho. Do nada eu pensei que ia perder tudo. Mas eu voltei lá no Nether e consegui recuperar minhas coisas. E já voltei aqui pra casa pra gente fazer a nossa
Portal Gun, beleza? A gente já tem tudo aqui que a gente precisa. Então, vamos começar a craftar, né? Era pra mim ter botado esses itens tudo que eu peguei lá na mochila, velho. Mas tudo bem. Vamos botar tudo isso aqui no baú. Calma. Isso aqui, muito bom. Isso aqui, esses blocos. Porque eu tô cheio de lixo, velho. Vamos botar aqui os minérios. Isso daqui. Boa. Agora, vamos craftar a nossa Portal Gun, beleza? É o seguinte. Deixa eu botar aqui, arroba Portal Gun. Deixa eu ver, cadê? Aqui, muito bom. Vamos pegar ela aqui. É assim, a gente precisa de ferro. Vamos pegar ferro, boa. A gente também vai precisar de diamante, se eu não me engano. É, exatamente, um diamante. Vamos botar aqui. E a gente vai precisar fazer... O que é isso? Isso aqui, ó. Que é uma Nether Star aqui. Vamos craftar aqui, né? Isso aqui, ó. Essa aqui, aqui, aqui. Isso, assim. E esses três aqui. Boa, Nether Star. Ué, não consigo pegar... Aê, peguei. Agora vamos botar, cobrir ela assim. Boa, muito bom. Nossa, parece que os itens voltam mesmo, né? Eu pensei que os itens iam sugar tudo e... Nossa, tá bom. Tá, se eu soubesse que era sujo, a gente tinha feito. Tá, a gente precisa disso aqui, né? Agora a gente bota isso aqui no meio. É isso aqui assim, se eu não me engano. Não, isso aqui é aqui. Isso aqui é assim, tá. Aí a gente bota o iron e aqui. Nossa, velho. A gente já fez uma portal gun. Olha, olha que legal, gente, olha como é. Pum. Sumiu. Onde é que eu vim? Ah, aqui, ó. Pronto, eu acho que pra voltar tudo, aperto aqui no meio. Não, não sei, eu não sei, depois eu vejo isso. Mas bom, gente, esse episódio vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece de deixar o seu like aí embaixo e se inscrever no canal, ok? Então é isso. Ah, que chegou aqui até o final do vídeo é o seguinte: comenta aí, hashtag Portal Gun, ok? Então é isso, um beijo, um cheiro e tchau!